Domingo para vocês, tenho certeza que estão aí sentados com a família, bem, e aí esperando novidades, né? Porque tá chegando aí o final do mês, e aí a gente tem muitas coisas acontecendo, já preparando pro Natal, né? Vamos lá? A gente tá aqui com uma mesa maravilhosa feita para essa família dance envolvente, que eu não posso deixar de falar, que coisa mais linda! E hoje tem espetáculo, tem duas pessoas que são gigantes no mercado e que fazem a diferença para a educação. Aqui nesse programa a gente ama educação, então não posso deixar de falar de quem? Eugênio! Pelo amor de Deus, Eugênio! É uma honra receber esse homem, mestre! Ele que me ensinou a cuidar das finanças antes de eu ter essa pandemia, porque isso que não estava perdida. Eu tenho certeza que, olha, o ensinamento foi de excelência. E a mulher dele, que é um espetáculo, que tem relacionamento, tem conhecimento e consegue envolver a gente para entender os projetos do Eugênio Ferrarese. Marisa, por favor, adentre esse recinto, essa mulher é grandiosa, linda, maravilhosa, com dois grandes homens que se fizeram por esses pais encantadores. Bem-vindo ao programa, viu? Obrigado. Obrigado, Thelma. Obrigado aí a quem está nos assistindo aí, né? Pra gente poder compartilhar um pouquinho aqui, bater um papo gostoso. E eu tenho certeza que eles vão aprender muito com vocês dois. E Marisa, vou contar. Tem que anotar, né? Porque a Marisa tem muita referência. Então, vocês anotem aí. Pega um caderninho, o celular, anota. Tem um note aí para vocês aprenderem. Eugênio, quantos anos de referência? São 25 anos trabalhando na área comportamental. Uhum. Trabalhando dentro de empresas, né? Como Heineken, Johnson, General Motors, multinacionais. E também com pessoas, público aberto. Enfim, 25 anos nessa área. E para trás, 18 anos trabalhando como engenheiro de automação industrial na área eletrônica. Então conhece bastante de exatas e conhece bastante de ser humano. Marisa, como que faz essa relação, esses cursos que eu fiz, eu acho que 3 ou 4 cursos com vocês, né? Que foi lá em Guararema, isso. Depois veio para São José. Como que funciona isso? Na verdade, o que aconteceu conosco, né? Tanto o Eugênio quanto eu, engenheiros de profissão, e justamente buscando nos capacitar para trabalhar melhor com pessoa, descobri uma área de desenvolvimento humano. E a partir daí foi uma paixão, e é a nossa missão hoje, né? Levar conhecimento e informação para as pessoas já há 25 anos. E eu não posso deixar de falar que esse conhecimento que vocês ensinam e educam faz todo sentido para todas as pessoas, não só empresário, mas cidadão, né, do bem, que ou tem até uma dificuldade pessoal. Eu acho que as pessoas não sabem o tanto de travas, né? A gente tem vários nomes dentro de todo segmento, né? As leis, né? Que regem e que elimina e os sabotadores. Como que funciona isso, Eugênio? Conta. Então, até
porque o Instituto Ferrarese nasceu em função disso. Né? Uhum. Na época eu trabalhava com uma equipe comercial e eu percebi que a minha equipe comercial tinha uma produtividade assim muito acima das outras equipes. Uhum. E aí eu fui estudar o que, que estava acontecendo, o que, que tinha por trás daquilo para você poder replicar aquilo. Uhum. E quando eu percebi que eu estava colocando em prática alguns ensinamentos que eu tive na época. Na época eu fiz um curso de neurociência, fiz programação neurolinguística. Eu falei, caramba, esse negócio funciona. E a partir daí eu sistematizei um método para que as pessoas pudessem entender um pouquinho como é que nós funcionamos. Se você se perguntar como é que eu funciono, de onde vem a minha motivação, de onde vem a minha vontade acima de tudo e de onde vem a minha perda de vontade. Sabe aqueles dias... talvez você acorde sentindo que não dá vontade de sair da cama. Nossa! Depois dessa pandemia, então, meu Deus, quantidade de pessoas que estão passando por isso. Sim, e a pandemia, depois a gente fala sobre isso. Foi um gatilho sistêmico e que está trazendo e vai trazer muitas consequências ainda. Mas na época eu percebi o seguinte... que as pessoas elas manifestavam o melhor de si com os sentimentos que tinham e não com o conhecimento que tinham. Não adianta você ter todo o conhecimento do mundo se você não tiver vontade, se você não tiver predisposição para colocar aquilo em prática. Então tem muitas pessoas que são boas no que fazem, elas têm conhecimento. Fizeram, adquiriram habilidade. Porém, falta a atitude, que é a vontade de. É o cara que tira carteira de motorista, dirige muito, sabe dirigir bem pra caramba, mas quando sai com você, ele fala assim, tô, leva o carro, que eu não gosto de dirigir. Como pode isso, né? Então, esses sabotadores, né? Você tem alguém assim na sua empresa? Jesus do céu, é assim mesmo. E às vezes você dá todas as ferramentas e fala assim, o que que eu não fiz, né? Pra essa pessoa, ou será que ela não gosta do que ela faz? Tem aquelas perguntas, né? A gente sempre tem um porquê. O que que acontece? E o problema é que não está no gestor, não está no dono da empresa. O problema estão nas pessoas. E nem elas sabem disso. Eu estava agora... Te comentei que eu vim de uma empresa para cá, de Guará para cá, e o gestor virou para mim e falou assim, eu não entendo, eu dei oportunidade para essas pessoas trabalharem comigo, eu acredito nelas, eu formei cada uma delas, e agora parece que elas duvidam de mim. É assim que acontece muitas vezes. Eu fico lidando com algumas situações assim. Eu acho que não dentro da minha empresa que estão mais próximo de mim, porque quando eu falo com eles, eles já sabem algumas coisas. Mas os distribuidores, os cabeleireiros, não sei se eu estou replicando a informação certa muitas vezes. Dá a sensação de que eu estou falhando comigo mesma. Então, e sabe o que eu respondi para ele? Ah. Eu falei, não é que elas não acreditam em você, elas não acreditam nelas. E não sabem disso, né? E essa falta da autoconfiança, essa falta do querer fazer diferente. Porque normalmente as pessoas entram numa empresa, elas querem ser reconhecidas para entregar mais. Só que isso é o contrário. Eu tenho que fazer mais, entregar mais para ser reconhecido. Se você tem um funcionário que ele entrega 5 vezes mais do que o outro, eu pago. E você tem que demitir. E levo ele para alguns lugares. E você tem que escolher entre um e outro para demitir. Ah, não tem nem que questionar, né? Né? Eu me lembrei de um fato que nessa semana aqui, tem uma pessoa que me falou o seguinte. Eu estou percebendo que eu terei uma promoção na minha empresa. Eu falei, o que te faz pensar isso? Eu tirei 15 dias de férias e para fazer o meu trabalho, eu tive que treinar 3 pessoas. Percebe o valor desse funcionário para a empresa? Muito. Agrega os valores, agrega a motivação, agrega o conhecimento, as habilidades que ele tem. E você percebe que você não vai encontrar uma pessoa similar a ela.
Então, aí você tem os valores vendidos na pessoa. Eu falo que às vezes não é a xícara, né? Não é coisa, mas é um todo. Se você perceber que a gente coloca tanto produto, tanta qualidade, tanto receptividade, e hoje eu tive a experiência de trazer uma pessoa de fora para conhecer minha empresa, e ela falar: pô, sabe, a gente vende produto, mas a gente não vê o que coloca no produto e a gente compara com produtos nacionais e internacionais e não tem referência, base para entender quais são as diferenças em valores. Sim. Né? Então, quando você começa a mostrar o conhecimento e começa as pessoas verem os resultados, mas existe a comparação. Você e outros vários podem fazer o mesmo trabalho, mas o que tem diferencial de eu trazer o Eugênio Ferrarese, Marisa Ferrarese, para esse conjunto de informações que traz para fazer um reset diferente, né? Porque eu falo, minha irmã, que foi com vocês, que fez essa experiência, o Leonardo, que é uma missão, veio de fora e conheceu vocês, tem noção que eles são hoje? Uhum. É água e vinho, mudaram. Mudaram o reset. Claro que precisa de novo, de transformar mais uma vez, porque a gente está sempre necessitando de evoluir. Eu falo, depois que a gente aprendeu, né, a tomar um bom vinho, é difícil a gente tomar um São Tomé, né? Infelizmente é um suco de uva, e aí a gente sabe que saborear um vinho com tonel, com tem a história, tem terroso, onde é, o que faz, tem sentido? É. Então... Como que você convence, Marisa, mulheres grandiosas a vir fazer um curso maravilhoso de ficar... Quantos dias? 3 dias a gente fica envolvido? Como que é? A gente fala imerso. Que é imerso. Num projeto tão incrível. Pra quem? Pra quem? A pessoa mais especial do mundo? Eu. Você que tá olhando precisa disso. Sim. É, eu acho que nós estamos vivendo exatamente o momento que esse autoconhecimento, essa questão de se voltar para dentro é cada vez mais importante. Então é conscientizar isso. Isso já há 25 anos a gente faz esse trabalho e acho que daqui para frente o mundo exige cada vez mais isso, esse autoconhecimento, cada um poder romper suas barreiras, romper seus medos e seguir em frente. O mundo pede isso, né? O autoconhecimento... E justamente dar esse apoio para as pessoas. Mas como eles chegam? Como você consegue captar essas pessoas? Olha, basicamente é uma recomendação. O que é bom para mim, eu quero que meu amigo, que meu pai, que meu filho, que a minha esposa faça. Então o nosso trabalho basicamente é isso. É um trabalho de então educação. Eu estou recomendando Eugênio Ferrarese e que fale com a dona Marisa Ferrarese, maravilhosa, para treinar e fazer. Porque se você não conhece, e aqui quem está presente não fez, deveria de fazer, porque é uma imersão. Eu lembro até hoje, minha filha foi com 16 anos e ela chegou lá e falou o seguinte: mãe, eu nunca vi tanta gente com bagagem de choro, de cargas negativas. Por que que ela guardou tanto tempo isso? Me conta, Eugênio, como as pessoas carregam esses pesos de anos e anos? Desde a barriga da mãe. Pô, não fiz isso com minha filha, não. Na realidade, a mente humana, o cérebro, funciona da seguinte maneira: quando você é concebido, é como se ligasse um gravadorzinho que começa a registrar todas as emoções que você vai experimentar ao longo da vida. Uhum. Então, todas as emoções da mãe, o bebê guarda. Uhum. Ele fica conhecendo. Uhum. Obviamente, não sabe dar nome, não sabe o que é aquilo, mas o cérebrozinho dele está registrando. Quando ele nasce, na vida, ele vai aprendendo o que é alegria, tristeza, medo, raiva, associado a situações. Uhum. E o cérebro continua registrando. Depois dos 9, 10 anos, o cérebro cristaliza e você passa a replicar seu comportamento em função daquilo que você conheceu. Então, por exemplo, se eu aprendi de pequenininho que eu tenho que ficar com a boca calada, que eu não posso falar, e às vezes o pai e a mãe bate e coloca de castigo, aquela criança talvez vai ser um adulto que vai ter medo de se expressar, de falar em público, de colocar uma ideia numa reunião dentro de uma empresa,
que não vai se posicionar dentro de uma empresa, por exemplo. Esse é o maior problema dentro das empresas. Você tem oratória, né? Medo de comunicação é impressionante. Você sabe quantas pessoas que eu convidei para sentar aqui? Aí falar, meu Deus, o que eu vou falar? Como eu vou fazer? Que medo! Eu falei, gente, eu bati papo, sentar à mesa, bater papo. Você não faz isso na sua casa? Você me ensinou muito bem, viu? Para oratória, falar o quê? É como se você estivesse falando seu nome, quem você faz, de onde você é. Simples assim. Uhum. Não tem nenhum segredo além disso. Aquilo que é conhecido nosso, né? É fácil replicar, é fácil falar. E não dá medo de enfrentar. É um enfrentar o medo da gente, né? De algo diferente. Mas acontece. Para você é fácil. É? Oh, Jesus. Mas para 65% das pessoas no mundo. Oh, Jesus. Esse é o maior medo. Caramba. Você tá com medo ainda? Vem falar com ele, gente. A pergunta é que papai e que mamãe nunca mandou uma criança calar a boca. Eu já falei para minhas filhas. E não é assim, né? Cala a boca, benzinho. Cala a boca, sim. Nessa hora não é hora. E nessa, não é esse momento. E aí, olha só o trauma. E quais outros traumas as pessoas levam para a vida inteira? Come tudo. Nossa, limpa o prato. Para crescer forte, bonito, saudável. Eu tive até os patos batidos, marrecos. Olha os marrecos, os patos, estão tudo aqui. Uma centelha deles. Pato batido? Não, aqueles ovos. Ovo de pato, não sei o quê, com... Sim. Era Tebion, sei lá o que que era. Gemado. É isso aí. Menina, olha isso aqui, fortaleza. Fortaleza, acredita? Então, o que mais a gente tem para quebra de barreira e para vocês entenderem como que é importante essas duas personalidades que eu conheço há anos. O lado coisa? Financeiro também Quer ver outra coisa? É. Burro! Oh, olha o que você fez! E aí essa pessoa vai ter dificuldade de aprendizagem ao longo da vida. Eu também concordo com isso. Dificuldade porque às vezes... financeira. Não. Essa não soube trabalhar financeiramente, não sabe investir, não sabe... Sabe aqueles registros assim? Só ouviu falar ruim, né? Lá em casa, só dívida, não sei o quê. Dinheiro é sujo. É. Meu pai trabalha pra caramba. É. E mesmo assim continua ferrado. É. Ele só reclama do trabalho. Ele vem em casa, fala que no trabalho é uma droga, que lá todo mundo é isso, todo mundo é aquilo. Por que que eu vou ter motivação pra procurar um trabalho, pra trabalhar, pra ganhar... E a pessoa já vai para o trabalho com aquela indisposição, não com a pré-disposição. É. Aí é corpo mole, baixa performance, não ganha o suficiente começa a replicar a história do pai. Chegar em casa, reclamar do trabalho. Peso nas costas, né? Eu falo sempre esse dito. Olha, tá levando uma cruz nas costas. Quem vai trabalhar desse jeito? Parece que por que que trabalha? Eu falo até, às vezes, eu dou esse exemplo também, que eu já aconteceu comigo várias vezes. Eu vejo num comércio a pessoa trabalhando mal, eu falei, meu, você não gosta do que você tá fazendo? Sai e dá trabalho, dá oportunidade pro outro trabalhar. Uhum. Se você não gosta daquilo, tem alguém que deve gostar. Uhum. Não trabalhe naquilo que você não tem paixão. Não é uma paixão trabalhar em certas coisas. Mas é uma evolução, você precisa evoluir. Para você ter descobertas. Eu sabe quantos trabalhos eu tive? Ixi, você também, né, Virgínia? A gente vai trabalhando até descoberta do que a gente gosta de verdade. E aí eu tenho que dar uma paradinha, porque a gente tem o comercial. Mas esse assunto tá muito quente, a gente não vai esfriar. Toma seu cafezinho e volta conosco. Vem, vem que tem muita coisa boa ainda hoje. Tá gostando? Tá gostando? Vamos que vamos. Show. Então, vem.
justify. Catch me on Insta, I'm verified. They want me quiet, I amplify. I'm on my way to the best thing that you've ever seen. You know that you bow to the queen. You lose all your senses and reason. I'll give you something to be you. Tons de ouro invadem nossos corpos com promessas de transformações. Seja a luz que projeta todos os tons, os seus tons. Coleção Verão Oscar. O verão está chegando. E você, não sabe outra forma de proteger seu cabelo? Chega em chapéu. Eu uso o novo óleo bifásico. Com nutrição, reparação e propriedades que protegem seus fios dos raios solares, deixando você com cabelo brilhoso, macio e saudável. E você, está pronta para o verão sem chapéu? Raiz Latina, proteção da raiz às pontas. Que delícia! Voltando agora desse café maravilhoso, esse bate-papo incrível com esse casal maravilhoso que vocês conheceram e vão conhecer muito mais. Mas esse pãozinho de queijo, esse pãozinho de mel tá incrível. Ah, eu lembrei da minha amiga que não veio hoje, que é a Carlinha Serrano. Tá devendo, hein, Carlinha? Tô aqui no ao vivo e a cores. E olha, tá espetacular. Você nunca comeu um pãozinho tão gostoso? Olha o tamanho disso! Incrível! Delicioso! E esses pães, o meu amigo, claro, Felipe e Michele da FM Parts. Você já comeu um pãozinho igual esse italiano? Que ele é macio e é fermentação natural? Ó! É um arraso! Chame eles, ó, pelo telefone. E mais, tudo que é saudável, você não engorda, mesmo que seja um pãozinho desse. Incrível, você não vai engordar. Você coloca um ovinho, ó, fica tudo bem. Mas eu vou chamar um amigo que acabou de chegar, que é o meu amigo Jeremias. Veio lá de Pindamonhangaba para bater um papo conosco nessa mesa. Que fez um curso chamado Magna junto com vocês, né? Sim. Por favor, mestre. Eu falo que esse... Porra. Que honra é trazer... Satisfação, que trio que você tem aqui. Olha gente. Isso. Satisfação é minha de ter essa mesa recheada de inteligência emocional que só sabe trazer informativo, coisas importantes e relevantes para esse país todo. Eu não gosto de falar só de país. Aqui tem o Talk Café Raiz, que a gente fala com o mundo inteiro. Então, eu não posso deixar de falar que eu tô com uma amiga minha esperando lá para falar da onde? De Curitiba. Ana, o que, que você traz de bom aí dessa região maravilhosa agora com esse outubro maravilhoso que tá chegando no final do ano? Conta pra nós o que, que você tem de novidades. Oi, tudo bem com vocês? Tudo bem, aqui tá todo mundo aqui ouvindo você bem, pode falar. Ah, então tá bom, não sabia se vocês estavam me ouvindo. Hoje a gente queria comentar um pouquinho sobre a importância de as mulheres terem autonomia financeira para que elas se mantenham fora do ciclo da violência. Isso é muito importante, Thelma, porque geralmente as mulheres que conseguem sair do ciclo da violência, muitas vezes acabam retornando justamente porque elas têm dependência financeira do seu companheiro, do seu marido, do pai dos seus filhos, e elas não conseguem se manter fora dessa relação justamente porque eles são os provedores, né? E muitas vezes porque eles não permitiram que essas mulheres trabalhassem fora, porque sempre mantiveram elas subjugadas, porque sempre fizeram com que elas permanecessem em casa mesmo, muitas delas porque preferiram assim, nem sempre porque o companheiro não permitiu, né? Ou porque elas não tinham até como se impor em relação a isso, mas muitas vezes porque o próprio homem preferiu que essa mulher ficasse ali naquela dependência dela, ou até...
Muitas vezes as mulheres ficam esperando que o homem quer que a mulher fique esperando para ele nutrir a família. E aí ele começa a ofender, a abusar mentalmente, que são algumas coisas que acontecem para acontecer. Há cinco problemas, né? Que é o psicológico, o direto, que é o físico, que é o mental, né? Que é o sexual também, que ele chega e já pensa que é um objeto, tem que ir lá fazer sexualmente. Enfim, eu acredito que quando você já tem uma relevância, quando você já começa a ser mais profissional, como se é dona de si, acredito que ele não dê continuidade a essa ação violenta. E o botão do pânico, só para ter uma relevância de entender da Ana, que é um botão que é dado para a mulher, mesmo sem o celular ligado, né, Ana? Ele não precisa estar ligado o celular, ela precisa estar com o botão, é de lítio, então não acaba a bateria. E aí eles conseguem acionar sem saber que existe esse botão. Porque também se o homem souber que existe esse botão, vai pegar e vai bater na mulher, verdade, vai ter a doença. Não, vai continuar mesmo assim. Na verdade, o celular precisa estar ligado, mas a mulher não precisa pegar no celular para quando, se ela estiver sob ameaça de alguma agressão ou se ela estiver sendo agredida, sem precisar tocar no celular, através desse botão de pânico portátil, ela pode pedir ajuda, porque o botão portátil manda um comando para o aplicativo que está no celular, e ele vai disparar mensagens para pessoas de confiança dessa mulher, avisando que ela está em risco e enviando a localização dela, né? Esse é o aplicativo Âmago, que nós estamos divulgando aqui, e que, através dele, nós também fazemos muito trabalho de divulgação, de conscientização das mulheres, e estamos falando hoje mais especificamente da violência patrimonial, né, Thelma? Porque, inclusive, também tem muitas mulheres que trabalham fora e os seus companheiros se apropriam, inclusive, do seu salário. Então, é importante falar que também, às vezes, as mulheres têm o seu ganho mensal, né, ou diário, enfim, e eles se apropriam disso justamente para que essas mulheres sejam dependentes e não consigam sair do ciclo da violência. Então, é importante a gente dizer que essas mulheres precisam ter a sua independência financeira, porque isso ajuda muito para que elas consigam ter a sua autonomia e consigam se manter fora do ciclo da violência. Por isso é tão importante que nós, enquanto sociedade, possamos ajudar essas mulheres para que elas tenham o seu sustento. E olha, ela tem um livro também, um e-book, né, que já foi lançado, e aí você entra em contato com ela, porque isso é relevante. Não é para uma pessoa, é para todas as mulheres que sofrem. Isso. Homens, vocês não precisam. Por quê? Porque vocês têm força. Uma coisa, a mulher começou a evoluir depois de 30 anos, vamos pensar, 30 anos atrás, começou a evoluir mentalmente para enfrentamento dos homens. Mas ainda tem uma maturidade para isso. Mas gratidão, mulher linda, maravilhosa, eu amo você, Ana. Beijo, obrigada. Que esse ano as mulheres aprendam a sobreviver e aprender a compartilhar, porque ninguém é melhor que ninguém. Nem o homem é mais forte, nem a mulher é tão delicada que não possa enfrentar essa situação. Você é um anjo. Te amo, Aninha! Valeu! Beijo, por você nos dar essa oportunidade, viu? Obrigada! Gente, voltando com esse homem incrível, que olha, a gente vai contar muita coisa, e eles têm para contar que são, ó, novidades incríveis. Mas eu também lembrei que tem uma Jéssica lá nos Estados Unidos que vai contar uma história que acontece com a saúde lá e aqui é diferente. Conta para nós, Jéssica! Olá, Thelma! Olá, telespectadores do programa Café Raiz! Eu sou a Jéssica Dens, correspondente internacional do quadro Talk Raiz. O assunto de hoje é sobre o sistema de saúde nos Estados Unidos. Brasileiro tem mania de reclamar do SUS, não é mesmo? E romantizar todos os lados da cultura americana. Mas vocês sabiam que aqui não existe saúde pública? Pois é! Mas antes de explicar isso, eu preciso dizer uma coisa. Defendam o SUS, defendam o nosso sistema. Pois bem,
Aqui nos Estados Unidos, se você sofre algum tipo de acidente e precisa chamar a ambulância, você tem que pagar por esse serviço. E essa conta varia de estado e circunstância, variando um preço médio de $1,000 a $2,000 se for a ambulância resgate no carro, mas se for algum resgate assim de helicóptero, vai algo em torno de $20,000 a $30,000. Inclusive, existem centenas de vídeos na internet mostrando relatos de pessoas que sofreram acidentes, que tiveram fraturas expostas e no momento que perguntam, você quer que eu chame a ambulância? Elas dizem, não, pelo amor de Deus, não chama. É muito triste de ver isso, porque essas pessoas ali, no momento de sofrimento, elas acabam dizendo não para não terem que arcar com uma conta futura, porque o valor no hospital fica mais alto ainda. E em caso de acidente de carro, mesmo não sendo sua culpa, você quem tem que arcar com os custos, hospital nenhum vai rejeitar paciente. Porém, se ele não tiver plano de saúde, terá uma dívida enorme a ser paga com a instituição. E essa dívida funciona como um financiamento, mas ao invés de pagar um sonho, uma casa própria, um carro novo, você estará pagando porque eles salvaram a sua vida. E com um plus, se você tem algum bem, ele pode ser penhorado para o pagamento dessa dívida. E caso não seja pago, eles podem tirar isso de você. Eu sei, o nosso sistema de saúde, ele é falho, mas pelo menos ele existe, já que é capitalismo. Espero que você tenha aprendido um pouco mais com essa curiosidade sobre os Estados Unidos. Nos vemos em breve. Até a próxima semana. E aí, vocês viram que coisa boa? Os Estados Unidos aqui junto com a gente, olha só. E contando também, a Jéssica é uma brasileira maravilhosa que foi trazer da Ana Dens, né? Querida, então, querida. Tem todo relacionamento, conhecimento didático e vai trazer sempre novidades para nós. Mas me conta, Gerê, como é esse envolvimento que teve entre nós, que se não fosse vocês, eu falo de verdade, será que essa crise eu teria passado tão bem assim, né? Muito feliz de ouvir isso. Muito obrigado pelo privilégio de estar aqui. Muito bom rever a Marisa, rever o Eugênio. Fazia acho uns 2 anos que eu não os via. Meu Deus! E que aprendizado. 3, né? Pandemia. Pandemia também. Só pandemia foram quase 2 anos aí, gente. Que louco isso. Uma vida insana. É, poucas coisas interferem mais na qualidade de vida que você pode conquistar, na pessoa que você pode se tornar, do que as pessoas que você conhece ao longo do processo. É uma percepção, é um diálogo, uma reflexão, é um aprendizado que faz com que você faça novas escolhas, se parta para novos caminhos, que naturalmente leva a novas possibilidades, a novos resultados. Conhecer o Eugênio, ter o privilégio de ter desenvolvido negócios com ele, ter tido o prazer de ter feito uma série de cursos com ele e ao longo deste processo ter convivido com a Marisa, para quem já passou por isso, sabe que é uma baita de uma aula. Daqui a pouco eu vou falar mais sobre negociações e vendas, daqui a pouco, olha, se você puder, provoca a Marisa para ela dar um curso de negociação e venda. Poucas pessoas têm mais capacidade de persuasão do que ela. Aí você fala por quê? Porque ela é muito persuasiva? Sim, por acreditar naquilo que ela faz. Por acreditar que o produto tem a capacidade de transformar, a gente vai falar mais sobre isso, Théo. Você não tem apenas um produto aqui que é bonito, que é diferenciado, é a transformação que ele faz. E é isso que a Marisa faz quando ela vende algum produto ou serviço. E é isso que o Eugênio faz nos cursos dele. É impossível não ser transformado nessa convivência. É uma relação entre dois gigantes, entre a parte de venda, a parte de complementação humana, reação, entendimento. E essa mulher guerreira... Não, de verdade. Que mesão esse domingo. Vocês anotem tudo. Eu falo, anota, pega o celular, pega o note lá e não esquece mais. Quando a gente registra, né? Diz que a gente ouvindo, vendo, né? Sentindo. Por isso que esse cafezinho faz todo sentido pra mim, pra recordar. E aí vocês fazerem essa grande relação. Me conta, como foi? Qual é a parte do Magna que ficou para você e a parte do Magna que ficou para você? Para mim é claro. Para quem não foi fazer e que deveria ter um outro para vocês ajudarem muitas pessoas, nem que seja online, hein? Vale muito a pena. Me conta, como foi o seu lado? A minha parte foi uma parte mais técnica, uma parte mais corporativa. Mas nenhuma técnica, nenhum conhecimento é capaz de transformar se a mentalidade não estiver boa. A gente vai poder falar um pouco mais sobre isso, mas hoje você percebe que é muito mais, eu diria que 90, 95% mentalidade e 5% conhecimento técnico. Só para entender isso um pouco, qualquer um aqui já passou por aquela experiência, inclusive aproveita aí agora, imagina que eu esteja pegando um limão aqui, ó.
E eu vou pegar esse limão e... Você não tá vendo, né? Mas eu tô com o limão aqui e eu vou cortar com essa faca aqui, ó. Só que depois que eu cortar esse limão, você vai pegar metade dele e vai chupar metade dele assim com gosto, sabe? Apertando bem assim. Eu vou dar esse limão pra você e você vai... Sabe? Boa parte das pessoas estão salivando agora. Detalhe, gente. Essa experiência você provavelmente já passou por ela porque isso é automático. Mas da mesma forma que você saliva pensando na possibilidade do limão, na hora que você se depara com uma situação que é o medo que te domina de colocar em prática uma teoria, o que você tem é endorfina, morfina, serotonina, é a própria ocitocina, que são os hormônios do prazer, da alegria, longe. E o que, que você tem nesse momento, então? Adrenalina, é medo. É noradrenalina, é medo. E do jeito que você saliva aqui, você desperta o medo. Quando você apenas imagina as consequências do que pode acontecer e acaba não fazendo. Então, por melhor que seja o conhecimento, por mais apto, mais capaz que seja a sua formação, e quantas pessoas nós temos visto aí nesse mundo digital fazendo milhões? E você vai perceber um nível de profundidade rasa. Enquanto gente absolutamente mais capacitada, com um currículo e uma formação muito superior, não faz porque fica salivando o medo diante daquilo que não aconteceu. E a gente já aprendeu que quase 90% dos medos que temos nunca vão... deixar passar adiante. Se materializar. Exato. Vão ficar apenas no medo. Mas aí, para falar da mente, ninguém melhor do que o Eugênio, o cérebro não diferencia o fantasia do real e traz a sensação e a dor como se aquele medo, como se a rejeição estivesse acontecendo. Quanta gente talentosa que nós conhecemos, que estão vivendo abaixo do que poderiam viver, porque tiveram a melhor formação técnica possível, mas pela incapacidade de assumir risco e de se expor, em especial pelo medo do julgamento, por não ter passado por um processo de treinamento, quando eu cheguei a ouvir você falar do que foi para sua filha acompanhar os cursos e passar por aquele processo de transformação, e aí ninguém melhor do que o Eugênio para falar do que significa isso. Eugênio, você complementa porque o negócio, a bola é grande. Você segura essa, Eugênio. Na realidade, o medo é um sentimento básico do ser humano e nós temos que ter medo. Por quê? Sem medo, talvez as pessoas não ficassem, não sobrevivessem um único dia. Né? Então é um mecanismo de proteção. Mas o que nós estávamos falando lá no início da vida, esse medo sendo associado a fatos onde não deveria haver medo, coloca-se na mente esse sentido de proteção, por exemplo, no ato de se expressar. Coloca-se esse sentimento de medo no ato de amanhã pode ser que não tenha comida. Por isso come tudo, limpa o prato, porque você é fortemente saudável, você não sabe se amanhã vai ter comida. Nossa, eu tô aqui desesperado de comer tudo. Se você não comer tudo isso aí, quantas criancinhas morrendo de fome tem no mundo, tal. Esse medo associado a coisas onde não deveria haver medo, ele começa a se replicar ao longo da vida. E até outro dia a gente trabalhava no Open Life, tem gente que fez o Open Life, tem gente que fez o Vencer, tem gente que fez o Alpha. O Clique, né? Sim. O clique, mudanças de padrões, onde o medo, onde a angústia, onde o sentimento de fracasso está presente hoje, mas não deveria. E isso aí foi aprendido ao longo da vida. O que, que aconteceu durante a pandemia? Diferentemente do que todo mundo falava, né, no início da pandemia, isso a gente já falava no Magna lá atrás, que o mundo estava começando a mudar numa velocidade muito grande. Uhum. E no começo da pandemia todo mundo falava, não, porque agora a pandemia veio para dar uma acalmada no mundo. Acelerou ainda mais, porque todo mundo se voltou para a tecnologia. E é mais rápida. Exponencial. E a tecnologia acelerou ainda mais. O que, que aconteceu? Você pode resolver o problema do seu passado, mas agora o ser humano começa a encarar novos desafios na área financeira, familiar, na área funcional, física, na área profissional, na área da comunicação. Vou ter que estudar mais. Devido às mudanças aceleradas. E aí, nós tivemos uma solução, mas eu sei que você tem que terminar o bloco, depois a gente fala. Vocês entenderam que é muita coisa? Eu também preciso de muita coisa. E aí... tem que passar a experiência. E a experiência é só vivida. Eu vou falar que eu tive tantos medos na vida que eu não teria chegado onde eu cheguei. Mas
Toma um cafezinho de vocês aí, bate um papo com a família, pensa no que está acontecendo e volta depois de começar com muita informação ainda. O verão está chegando. E você, não sabe outra forma de proteger seu cabelo? Chega em chapéu. Eu uso o novo Aio Bifásico. Com nutrição, reparação e propriedades que protegem seus fios dos raios solares, deixando você com cabelo brilhoso, macio e saudável. E você, está pronta para o verão sem chapéu? Raiz Latina, proteção da raiz às pontas. Invadem nossos corpos com promessas de transformações. Seja a luz que projeta todos os tons, os seus tons. Coleção Verão Oscar. Você conhece o Think Podcast? Alugue um estúdio completo que faça a captação e a edição do seu podcast. Think Podcast, um estúdio muito bem equipado no Jardim Aquários em São José dos Campos, São Paulo. Faça também transmissões ao vivo em streaming e multiplataformas. Disponibilize o seu podcast no Spotify, Facebook, YouTube e Instagram. O nosso telefone para contato é o 3019-9500, fixo e WhatsApp. Nos mande uma mensagem e comece agora o seu podcast, Think Podcast. E aí, vocês voltaram mais calmo ou vocês voltaram pilhado como eu? Vamos experimentar tudo isso, porque tem muita coisa, gente. Como que a gente senta uma mesa dessa com um gigante e não escuta tudo isso? Ai, fala pra nós, continua, porque tá tão bom esse assunto. Beleza. Então eu tava falando que os treinamentos, eles ajudavam as pessoas a entender essas travas do passado, resolver e vida que segue. Acontece que a vida que segue começou a ficar muito acelerada e as pessoas começaram a ter novos problemas a cada dia que passa. E acontece também que o ser humano é sistêmico. Um problema na vida física afeta seu emocional, afeta a sua paciência com família, afeta o seu lado corporal. Muitas vezes você não tem vontade para ir na academia, porque você está com uma dor, você está com um problema físico. Nossa, às vezes. Você tem que trocar o seu horário de academia com o médico, com o exame, que tem que fazer 6 horas da manhã, sei lá por quê, eu sempre fiz meio-dia, mas enfim, isso são opções. Então, afeta tudo. Afeta a comunicação, as pessoas não têm paciência de falar, de se comunicar, elas ficam mais nervosas. Enfim. E nós percebemos isso começar a se acelerar de uma forma muito violenta, afetando performance profissional. Empresas começaram a nos procurar de uma forma cada vez maior, não mais para trabalhar problema de comunicação, problema de relacionamento,
mas problema de estresse, problema de afastamento do trabalho. Foi aí que nasceu a Life Universe, Universidade da Vida, que são 18 módulos de 8 horas, cada 2 módulos trabalhando uma área da vida. Por exemplo, a área emocional, como é que nós funcionamos? Como é que eu sei baixar o meu nível de estresse? Como que eu faço isso comigo mesmo? Como que eu trabalho? Não, isso aí é uma forma de acalmar a mente, mas não de resolver, né? Eu posso fazer yoga como um curativo, mas eu posso evitar me cortar. É esse o ponto, né? Então, a Life University, você tem lá 2 módulos de 8 horas. Você tem um módulo de 8 horas em que você vai aprender como que funciona essa interconexão sistêmica emocional. Só que vai ficar um novo hábito aqui. Porque eu não estou resolvendo algo do passado. Eu estou aprendendo um novo hábito para coisas novas que estão acontecendo na minha vida. Eu tenho que ter tempo para colocar aquele hábito em prática. Então, nos meus relacionamentos, relacionamento com o filho, relacionamento familiar, no meu emocional, profissional, na minha parte financeira. E um hábito, por exemplo, você só aprende a dirigir dirigindo. Então você aprende um novo hábito, tem 30 dias para colocar aquilo em prática e depois aqui é cobrar não, a gente checa dificuldade que teve, novos hábitos e assim vai. Esse é o que eu falo, não adianta aprender e não executar. Depois que aprendi, o que você fez? Guardou? Se você não aplicou no dia seguinte, esqueceu tudo. Então precisa ser avaliado, averiguado, pode ser isso? E no intervalinho aqui, a Thelma falou assim, como é que vocês vendem o trabalho de você? Agora eu vou contar o que você fala no intervalo. Né? Como é que vocês vendem o trabalho de você? É simples. Ou você aprende a mudar a sua vida dinamicamente, ou você vai ficar refém pro resto da vida das suas emoções e reclamando da vida e não buscando solução para a vida. E isso, essa solução, está na sua mão, na mão de quem está assistindo a gente aí. Viu? Então vamos praticar, porque é isso que a gente faz. E em paralelo com isso tudo, só para dar um exemplo sobre reclamar da vida ou buscar solução. Durante a pandemia, nós dávamos treinamentos abertos, né? Tem muitas pessoas ligando, ano que vem, janeiro, fevereiro, volta os treinamentos abertos para consertar o passado também. Mas durante a pandemia acabou. Foram 1 ano e meio sem treinamentos abertos. Como é que vai juntar pessoas? Aí hoje ele faz pela internet. É a mesma coisa que você ir pelo motel, ir no motel pela internet. Não tem jeito. Não tem jeito. Pode até começar por lá, né? Pela internet. Aquecimento, né? Eu falo que é tomar um vinho. Toma um vinho aí, eu tomo um vinho aqui, tomo um cafezinho aqui. Aí depois, né? Mas não rola. Mas não rola, não. Dá um beijo na boca pela internet. Não, você não beija rola, na tela rola, do celular, não tem jeito, né? Então, a gente vai passar aqui no GC e vai entrar em contato com você, porque é fundamental entender o Eugênio, o que, que ele está dizendo. Então. E o que, que eu fiz na pandemia? Poderia chorar ou fazer alguma coisa. Nós criamos uma universidade corporativa para dar sustentação a todos os treinamentos que a gente dá e também traz uma solução violenta para o empresário que quer ter uma plataforma onde ele coloca o conteúdo dele ali para treinar os seus funcionários. É isso que a Raiz Latina vai fazer. Aguarde e verás. Isso é venda fantástico. Na veia. Gerê, me conta tudo. E aí me explica como que é esse lado vendedor, esse lado que as pessoas têm medo, né? Ah, eu sou vendedor. Eu sempre, desde o primeiro, falei assim, tudo que se vê, compra. Então, se você fala de alguma coisa bem, você tá vendendo. É isso. O que que você faz? Eu acho, Thelma, que primeiro a gente precisava quebrar alguns estereótipos, né? A gente tem a mania no Brasil de querer justificar que você deve estudar sobre vendas, porque todo mundo faz venda. Quando você vai falar com o marido, quando vai falar com o filho, é tudo venda. Balela. Tem que parar com isso. Isso é uma coisa tão simplista, porque aí você tira o mérito e a técnica do processo de venda. A partir do momento que você acha que todo mundo faz venda e acabou, para. Venda é algo que não é dom. Venda é uma técnica. E você precisa aprender, porque independente do negócio que você faça, você vende.
Por exemplo, nós temos vários profissionais nessa sala. Temos profissionais que estão vendendo a competência e a capacidade de filmar. Temos outro a competência e a capacidade de editar, a iluminação, tudo que está aqui. E esses profissionais foram capazes de mostrar o porquê eles são melhores. Por que você deveria vir para esse ambiente contratar esses profissionais do que outros? Então, primeiro, acredita naquilo que você faz, senão você não vai ter força suficiente para convencer ninguém. Se a transformação que você traz não traz transformação para você, pouco ainda vai fazer para outras pessoas. Se, até porque não vai haver congruência, você perde a força e a capacidade da persuasão. Vira mentira. Vira mentira porque não tem congruência. E isso aí fica muito óbvio. Segundo, leva a venda a sério. Não veja venda como algo que você já faz no dia a dia. Não. Venda tem técnica, venda tem processo. Venda tem toda uma maneira de você conduzir e entender exatamente qual que é o público-alvo e o que é relevante para ele. Quando você não sabe o que é relevante para o teu público-alvo, você fica naquele processo de insistir. Você fica naquele processo de achar que por ser chato, a pessoa vai comprar. São coisas distintas. Uma coisa é ser chato e inconveniente, que não tem mais nenhum argumento e continua insistindo. Uma outra coisa é alguém que se prepara, sabe fazer as perguntas certas, porque boa parte das vendas não acontecem pela incerteza, pela insegurança da transformação. Sabendo perguntar, eu tenho clareza da dúvida. Uma vez tendo clareza da dúvida, eu posso esclarecê-la e partir para o fechamento. É, por isso que você vende alto padrão. Você já sabe o público, a persona-alvo que você vai atuar. Perfeito. Hoje você faz a venda de indústrias. Você sabe qual é o know-how e a pessoa que vai ter esse poder de execução. Hoje você vai vender eólicas, né? Vai vender energia. Então, você sabe que você precisa de ter um bom comprador. O que, que é comprador? É saber com quem eu vou fazer parceria, que é uma venda. Sim. Comprar é saber quem você vai colocar como parceiro, se esse parceiro é relevante para sua empresa ou não. Perfeito. E vender bem, não é isso que a gente fala? E aí fazer toda a estrutura, né, de os smarts, enfim, o que mais? Bem que o Eugênio falou que era para ter ela filmada mesmo, gente. Olha, e o melhor, a paixão, como ela fala. E você não vai encontrar um bom vendedor que não seja apaixonado por aquilo que ele faz. É fácil. Você não vai encontrar. Eu tenho tido o privilégio de atender algumas pessoas excepcionalmente bem-sucedidas. E quando eu digo excepcionalmente bem-sucedidas, é bem-sucedidas mesmo. Eu fiz um negócio recente com uma pessoa, ele comprou uma propriedade comigo e ao lado ele queria para fazer o heliponto. Só que o heliponto dele não é um helicóptero qualquer, um helicóptero de 20 milhões de reais. Pois é. E durante o processo da reforma da casa, ele precisou alugar uma outra casa comigo e alugou por 3 meses, um valor de 20 mil reais. E aí o dono da casa, como tem uma grande confiança em mim, falou, olha, eu quero alugar, mas ele tem condições? Eu falei, fui lá conversar com ele, ele falou, Jeremias, não precisa, eu não gostaria que você expusesse para ele a minha declaração de imposto de renda. Mas eu mostro para você. O que é uma pessoa bem-sucedida para você, Thelma? Quanto você acha que teria no imposto de renda dele? Os dígitos, né? São quantos dígitos? Olha. Aí a gente começa a conversar. E, aliás, que ilha maravilhosa que eu quis de vontade de comprar, mas ainda os dígitos você viu lá ainda ilha, não, né? É ainda o nosso. Mas nós chegamos lá. Eu estou esperando vocês comprarem um produto brasileiro. É incrível, é incrível. Mas só para você ter uma ideia, quando você fala quanto? 10 milhões, 20 milhões? 4,4 bilhões de reais na pessoa física. Você tem ideia do que é isso? Gente, é bem sucedido? Nossa! Excepcionalmente bem sucedido. Imagina o lucro dessa empresa. Só que tem um detalhe, Thelma. Os valores dessa empresa. No dia que era para mostrar o imóvel para ele, eu fui mostrar, ele estava almoçando em um restaurante muito conhecido lá em Santo Antônio do Pinhal, e falou, já estamos chegando. O já estamos chegando dele demorou 1 hora e meia. Caracas, onde ele estava? Eu estava no restaurante Dona Pinha. Não, onde ele estava? Em Santo Antônio do Pinhal mesmo. Ah, mas é? Aí ele falou, pô, eu vou correndo que eu tenho que ir para um determinado compromisso, eu fui rápido. Mas aí quando serviram o prato, estava tão bom que ele ficou 1 hora e meia. E quando ele chegou, como que eu recebi? Com a maior simpatia e disponibilidade possível para atendê-lo. O que eu teria perdido, Thelma, seria muito mais do que isso. No bloco anterior, eu falei rapidamente sobre relacionamento. E por que que relacionamento tem tudo a ver com venda? Eu falei para vocês dos aprendizados que eu tive com o Eugênio, que abriu a minha mentalidade para ir para um outro universo, que é o universo hoje que mais gera dinheiro do Brasil. É a realidade dos professores. Sabia que hoje ser professor no Brasil é o que mais dá dinheiro? Não. É. Vai ser professor no mundo digital que você tem a capacidade de fazer em escala. Que tem uma garotada que mal está começando e que está ensinando determinados métodos. Verdade. Que pode ser desde gestão de tráfego. Você falou daquela ilha? É. Só para vocês entenderem. Hoje teve um tempo que as pessoas falavam, vou captar o seu imóvel e colocar na internet. Quanto vale isso hoje? Não vale nada. O que vale hoje é, eu vou captar esse imóvel,
Eu vou fazer uma leitura detalhada do perfil do comprador, por exemplo, da ilha. Quantos pés aquele pia suporta, quem tem condições de ir para lá, qual é o perfil, etc, etc. O meu gestor de tráfego, ele conseguiu, nas primeiras 24 horas, colocar aquela ilha onde os milionários que têm barco frequentam, e em 24 horas recebemos 3 leads de multimilionários para comprar a ilha. Por quê? Porque não basta estar na internet. Não basta fazer apenas o que todos fazem. Network, comunicação, gestão de tráfego, gestão de pessoas. Você tem que estar no lugar certo, com pessoas certas, ter, né, habilidade de envolvimento. E de verdade, que região nossa poderosa, essa, né? Essa região é lindíssima. É, nós temos litoral, né? Nós temos serra, nós temos empresários riquíssimos aqui, que da agropecuária, enfim, de vários segmentos, industrial, tecnológico, né? A gente tem muito segmento aqui. E nós somos favorecidos, mas você tem que fazer a escolha, né? Entendi. Quem você quer estar perto no momento certo. Quem são as pessoas que vão te trazer essas pessoas incríveis? Você... Ai, gente, que prazer. Tem uma prazer. Máxima, Thelma, que diz que as pessoas não fazem mais por falta de foco e falta de criatividade. Foco para pegar as coisas e a fundo realmente aprender e dominar, ao invés de ter apenas um conhecimento superficial. E falta de criatividade, porque a partir do momento que você consegue imaginar algo acontecendo, lembra a questão do limão? Sim. O teu cérebro também te responde com os hormônios como se aquilo estivesse acontecendo e mais vai te dando prazer. E se em contrapartida você foca no conhecimento e na competência que precisa ter para entregar em um universo cada vez mais competitivo e cada vez com menos tolerância de quem é superficial, maior é a sua capacidade de evoluir e entregar. Mas foco tem que ter e uma capacidade de se imaginar como tendo. Porque não havendo diferença, lei, você, né? Você vai buscar. A lei da atração, né? A lei do magnetismo. Perfeito. Magnetismo é tudo. Fazer a sua parte do dia a dia. Não, mas não adianta. Se você só imaginar, sonhar e não for dar o primeiro passo. E eu lembro muito o Murilo Gann, que ele falava, você pode ter treinado tudo, mas você não deu o primeiro passo, você não vai ver nem um buraco. Aí você deu o primeiro passo, você viu vários buracos e falhas. Mas aqui eu tenho que terminar esse assunto que é relevante para todos nós e o tempo deles é ouro. Eu falo que cada vez que alguém para fazer essa explanação, dedicar a ensinar o outro, custa. Então você que está absorvendo isso agora, se não... corre e seguir esses caras que vão te dar dicas fenomenais. E aprende com os mestres, porque líder é líder, né? Nasceu grande, gera pessoas grandes ao lado dele. Olha, gratidão. Uma honra, um prazer sempre estar com você. E qual é o seu perfil para as pessoas seguirem? Vai estar no GC, mas Jeremias aí você... Jeremias A. Rodrigues. Jeremias A. Rodrigues, com J. E o padrão? Imóveis. Jeremias Rodrigues, imóveis de alto padrão, essa é a imobiliária. Em qualquer lugar, né? Sim. Você lida com todos os empresários de grande porte que vai entrar em contato. É, Eugênio e Marisa, quer dar dica aí, a Marisa que fica a liderança aí? Como que funciona? Como que a gente vai encontrar vocês? É, pelo Instagram, o meu pessoal Marisa Ferrarese ou Instituto Ferrarese. Estamos aí à disposição de vocês. E o meu no Instagram é Eugênio Ferrarese. Olha isso, tá vendo? E olha, gratidão para esse domingo incrível que vocês vão estar se formando para um novo ano, que é 2022. Mas começa quando? É hoje, é agora. Então você tem tempo para você fazer o que você quer e aí falar assim, eu vou começar a lidar com o planejamento de 2022 inteiro. Mas começa quando? É hoje. Hoje é domingo. Aí não tem esse negócio de filho não aprender, não. Toda hora é hora de aprender. Então, amigos, beijo, amo vocês e siga esse povo lindo que tem muita coisa para acontecer nos próximos programas também. Volto com vocês. Olha só, que maravilha. Hoje a gente não combinou, mas a gente veio com o mesmo sapato. Não é o mesmo sapato, é um sapato diferente, mas de marcas que são representadas pelo grupo Oscar Constantino. O meu é da Oscar Calçados, olha que belezinha, maravilhosa. E olha só, Marisa com Arezzo. Pensa, que sapato lindo, elegante. E agora Arezzo também está entregando em casa para você.